Coragem. A coragem é a resistência ao medo, o domínio do medo. A coragem, ela produz uma energia psíquica e emocional para que você use todo o seu potencial contra os desafios que aparecem para você. Você não precisa ser ninguém. É você, com seus talentos e com seus defeitos, que você vai vencer os desafios. Você sabe qual é a nossa ideia? Porque o jeito que o outro é e o que o outro usa venceu, eu vou ser do jeito que ele é e usar o que ele usar. E vai quebrar a cara. Querido, não queira usar uma coisa que você não domina e não tem habilidade, porque outro usou e foi vitória para o outro, mas para você pode ser derrota. Deus vai te ajudar a vencer os desafios com os teus talentos e com os teus defeitos e com tuas limitações. Você vai vencer com o que você é e não com o que o outro é e que o outro usa. Ei, não é o desafio que é o gigante é você. Você não está sozinho nesse desafio. Você não está enfrentando essa luta sozinho. Acima de tudo, de todo, cheio de glória.